Vamos lá, pessoal. A gente vai ver agora. Como deixar o Windows 11 com a aparência ali do macOS, tá? Pelo menos deixar próximo do que ele é hoje para deixar o Windows 11 bem bonito e elegante. Quem gosta de um visual elegante ali, esse aqui é o vídeo perfeito para você, tá? Eu vou deixar para vocês todos os arquivos necessários, já juntados todos em uma única pasta, para vocês não ter o trabalho de ficar baixando de um monte de sites diferente, tá? Eu organizei tudo aqui e deixei no primeiro comentário fixado. Baixem aí, copia para a sua área de trabalho e me acompanhe aqui no vídeo. Lembrando que eu não testei esse pack aqui no Windows 10 Se você quiser testar, fica por sua conta e risco, tá? eu recomendo tanto para você que está no Windows 10 Quanto para você que vai me acompanhar aqui no Windows 11 Que crie aí um ponto de restauração no seu PC, tá? É só clicar na lupa ou na pesquisa do seu sistema E digitar criar ponto de restauração Que ele vai aparecer aqui A ferramenta para estar tá criando o ponto de restauração, tá? Para isso é só você clicar aqui na unidade C E apertar aqui em criar Colocar aí o ponto de restauração que você quiser criar, tá? e clicar aqui em criar para ele fazer a criação do ponto de restauração assim que ele cria ele dá a mensagem aqui ponto de restauração criado com êxito você clica em fechar tá criado seu ponto de restauração tá lembrando que se eu tiver desativado aqui né eu não percebi isso aqui quando eu abri você vai ter que vir primeiro e configurar e clicar aqui em ativar tá? clique em ativar dá ok aí você vai criar novamente ponto de restauração aqui pois ele não criou tá ele deu êxito ali mas não criou porque está desativado então agora você aguarda que ele está fazendo a criação realmente Assim que ele finaliza, ele dá aqui ponto de restauração criado com êxito. Agora realmente ele foi criado e você vai conseguir restaurar caso não goste do resultado, tá? Agora é só dar um OK aqui e você vai precisar estar extraindo esse Windows 11 Mac macOS aqui, tá? Se você tiver o 7zip, você pode usar ele, se tiver o WinRAR, você pode usar ele, tá? Ou você pode extrair através da própria ferramenta do Windows, tá? De extrair tudo. Eu vou usar o WinRAR mesmo aqui, apertar para extrair. E aí aguarda ele gerar essa pastinha aqui na área de trabalho, Se aqui já é a pastinha, você vai clicar em Windows 11 MacOS, aqui dentro da pastinha, observe que tem algumas ferramentas aqui e também um plano de fundo, tá? Esse plano de fundo aqui você não vai deixar ele aqui, você vai copiar ou mover ele para a imagem do seu PC, tá? Para um local onde você não vai excluir depois. Então você moveu para lá, você pode definir o plano de fundo aqui, esse plano de fundo que é bem elegante e bem bonito, tá? A outro, o outro passo que a gente vai fazer aqui agora é retornar lá para nossa pasta que a gente extraiu para estar tá aplicando as ferramentas. Você primeiramente vai vir aqui pelo Heimeter, tá? Instala ele porque ele é a base de tudo. Coloca Português Brasil. Dá um OK. Coloca instalação padrão recomendável. Próximo. Vai só avançando e aguarda ele finalizar, tá? Dá um sim e aguarda um pouquinho que ele já termina. Você clica aqui em executar Heimeter, Dá um concluir. Ele vai abrir desse jeito aqui, tá? Se aparecer essa janelinha na frente, você vai clicar com o lado direito sobre ela e vai vir aqui até desligar a skin, tá? Pra ele sumir essa janelinha que veio na frente. Você vai atualizar a pasta aqui. Atualiza essa pasta. E o próximo passo é você instalar o WinRar, caso você não tenha ele, tá? Você vai precisar instalar ele para poder extrair esse APT aqui. Clica aqui em APT, clica em extrair aqui. E ele vai extrair todas essas ferramentas aqui, tá? Então, com essas ferramentas aqui já extraídas, você vai precisar começar pelo Drop Top aqui, tá? Que é o Basic Version, mas ele, ele é a versão gratuita, mas vai funcionar perfeitamente, tá? Começa por ele, dá um duplo clique, aguarda aí ele executar no seu computador. Vamos lá, pessoal. Assim que abre essa janela aqui, você não precisa clicar e marcar nada, tá? Todo o processo aqui é automático. Então, simplesmente você vai clicar aqui em install, tá? Pode clicar em install aqui. Se o seu vem com tudo isso aqui marcado, perfeito, tá? Deixa marcado aí. Pois é, componentes que precisa no sistema para estar tá funcionando corretamente, tá? O meu, só vê esses aqui, por conta que eu já testei essa ferramenta aqui nesse sistema, então, provavelmente ela já tem, tá? Você simplesmente agora clica em install e aguarda o processo de instalação aqui. Assim que aparece essa janela aqui no drop top For tá, você vai pressionar aqui no botão continue, tá? dá um clique aí aguarda ele passar para próxima tela, tá? Isso aqui é uma parte que demora um pouquinho, então você tem que aguardar. Pronto. E ele te manda aqui para essa tela para escolher o idioma, tá? Rapaziada, Eu dei um pequeno corte aqui no vídeo por conta que aquela tela anterior ela demorou um pouco, tá? Então eu dei um pequeno corte. Se o seu não passar de jeito nenhum daquela tela, como eu ouvi relato na comunidade desse tema aqui, você vai ter que fechar, né? dar um clique lá para fechar, tentar fechar forçadamente e reiniciar o computador de vocês, tá? Assim que você reiniciar, pode ser que ela já abra aqui nessa tela também, tá? Mas aí você vai Clicar aqui em Português Brasil para estar colocando o idioma de vocês, tá? Clique aqui em Português aqui embaixo, dá um clique e clica em Continuar. Aguarda aí ele passar a próxima parte, tá? Isso aqui também pode ser que demore um pouquinho, tá? Essa próxima parte aqui, então você tem que aguardar também. E aqui, ó, você vai clicar no tipo de drop top que você quer, tá? Tem um drop top permanente, tem um drop top que oculta automaticamente e tem um que se mantém somente na área de trabalho desktop, tá? Se você gosta que essa barra de cima do drop top do Mac fique aparecendo o tempo todo lá no navegador, nas pastas, etc., você marca essa primeira opção. Como eu prefiro a tela que ela seja cheia, eu vou colocar para mostrar somente no desktop, tá? Então essa terceira opção aqui é só clicar, aguarda um pouquinho. Aqui ele fala para você fazer login, né? Tá cadastrando e-mail, senha, etc. Mas você não precisa, tá? Você vai clicar simplesmente em continuar no botão verde aqui abaixo e ele já vai avançar também a próxima etapa. Escolhe o ícone que você quer que apareça no menu do, do Drop Top, tá? Eu vou colocar esse do Mac aqui mesmo. Você pode usar o do Windows, tá? Se você quiser. Então você vai dar um continuar aqui abaixo. Deixa eu tirar essa lista chave daqui de cima tá porque ele vai cobrir ali então aquele te dá dois tipos de drop top o drop top que ele vai se adaptar ao papel de parede ou o drop top que vai ter uma cor fixa padrão eu vou colocar esse flutuação livre que ele vai se adaptar à cor do meu plano de fundo tá vou marcar esse segundo aqui aguarda um pouquinho aí para ele fazer o carregamento e aqui você vai colocar talvez depois tá você pode usar a versão de apoiador dessa ferramenta tá mas a versão gratuita já serve para gente mas não deixe de apoiar o criador se você puder tá bom vou clicar aqui em talvez depois e aqui ó você vai apertar em Finalizar Setup. Assim que você finalizar, ele já vai aparecer ali acima para gente, tá? Só aguardar um pouquinho que ele vai fazer a aplicação. Deixa tiver isso aqui da frente. Vou dar um Permitir e observe que o nosso Drop Top já estaria acima e ele é bem bonito e elegante, tá? Observe que tudo aqui acima funciona. Não é como alguns alguns temas que não funcionam esses botões aqui de cima, tá? Pode observar que os Apps, a categoria, controle lugares, é bateria, é Wi-Fi, tudo vai funcionar aqui em cima, tá, rapaziada? Então, o próximo passo aqui para a gente finalizar o nosso tema é usar as outras ferramentas. No caso tem o Big BigSu e o BigSu 2022 Reader. Você vai instalar um por um também, clicar em install, mesmo processo da primeira ferramenta, tá? Ela vai fechar tudo que tá aberto no momento para depois resetar. Então você instalou o primeiro, vem aqui no próximo que é o BigSu, instala ele também, clica em install, aguarda ele fazer a instalação também dos próximos widgets. Ele fez isso, você vai marcar aqui o tema que você quer, se você quer, quer dark mode, etc, tá? E dá um aplicar. Deu aplicar, você vai escolher o tipo de widget que você quer aqui, tá? Você primeiro Ele vai trocar meu plano de fundo, tá? Mas depois você pode colocar de volta novamente. Vou voltar a imagem e vou aplicar meu plano de fundo novamente, tá? O plano de fundo é bem mais bonito, né? Então eu vou utilizar ele. Pode excluir todas essas pastas daqui da Ave Trabalho. Você pode, se quiser, colocar seus atalhos preferidos aqui e substituir esses que estão aqui, tá? Caso você não tenha pelo menos. Por exemplo, a Steam você pode remover ela, tá? E colocar aqui o Microsoft Edge, tá? Organiza ele aí, tem que colocar na posição. Deixa eu botar aqui, tem que mudar aqui o Exibir, tá? Tirar de organizar automaticamente e de alinhar a grade aí você consegue tá colocando aí na posição que você quiser e organizar todos os seus widgets aqui, tá bom? Lembrando que algumas configurações aqui elas estão em inglês, então você vai ter que ir editando uma por uma, ter que fazer as configurações e trocar do High Meter, tá? Lembrando que ele tem uma plataforma bem grande aqui no qual você pode. Pode entrar nele e tá editando todas as coisas que vocês quiserem, tá? É só você editar cada coisa, mudar o idioma, etc., fuçando aqui nos arquivos deles, tá bom? E pessoal, uma solução aqui bem bacana para o Honda que não funcionou, né? É você ocultar aqui a barra de tarefa, tá? Coloca ela para ocultar automaticamente, tá? Que isso aí já vai ajudar e deixar uma aparência bem mais elegante aí, tá bom? Bota aqui ó, ocultar automaticamente e pronto. Ela não vai ficar mostrando sempre aí quando o seu PC estiver parado, tá? Ou você pode ocultar ela de vez, né? Tem algumas ferramentas que fazem isso e você consegue estar tá utilizando, tá bom? E é isso, pessoal. O vídeo aqui é basicamente esse, tá? Dá uma aparência bem bonita pro nosso Windows. Deixa eu tirar minha câmera aqui para mostrar para vocês como é que fica, tá? Ele fica bem elegante e muito bonitão. E meus manos, eu espero que vocês tenham gostado, tá? É um vídeo um pouco chatinho de fazer, mas no final dá um resultado bem bacana. Eu espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus. Um forte abraço e valeu.